Guilhermina cantava. Desde pequena cantava e todos gostavam de a ouvir. Cresceu bonita e a cantar. Bonita como nenhuma outra nas terras em redor. Até mesmo Osvaldo, que viajava por muito lado, dizia não ter visto igual. E mais ainda, Guilhermina cantava como se desvendasse a alma das palavras, o espírito mais íntimo das melodias, fazendo com que todos se encantassem a ouvir a sua voz macia, derramando de quando em vez grãozinhos enrouquecidos de emoção reprimida. Canta o melro na manhã, olaré, ainda o sol mal despontou, e eu abro a janela, olaré, para um sol que não chegou, e há um sonho lindo que acabou, olaré. Se eu canto é porque sonho, olaré, um lugar onde eu não estou, e o meu peito guarda em mim, olaré, a paixão que me ficou, e outro sonho lindo se acabou, olaré. Canta o melro na manhã, olaré, ainda o sol mal despontou, e eu abro a janela, olaré, para um sol que não chegou, e há um sonho lindo que acabou, olaré. Eram mais das vezes ao fim da tarde, o céu escurecendo o vermelho intenso do pôr do sol, quando Guilhermina cantava sentada à porta da capela de São Teotónio. O povo parava, em recolhimento, como se o sino tocasse às Ave-Marias. Tanto se habituaram todos a este ritual que estranhavam sempre que um resfriado, uma febre incômoda ou as dores de barriga que a afligiam durante as regras impediam Guilhermina de subir ao monte até à capela. Estranhava sobretudo o Chico da Cruz, assim chamado por ser quem levava sempre a cruz nas procissões. Rapaz tímido, calado, que o povo dizia até ser meio simples, um inocente. Pois o Chico da Cruz escondia-se por entre as oliveiras que enchiam o monte para ouvir Guilhermina cantar como se fosse só para ele. Sentado na erva a ouvi-la, rabiscava num caderno palavras que depois começou a deixar no banco de pedra à porta da capela, mal via Guilhermina subir o carreiro. Depois escondia-se atrás das oliveiras e ninguém soube que chorou quando, num fim de tarde quente de agosto, Guilhermina cantou pela primeira vez os versos que ele rabiscara.
O povo todo achou o canto lindo. As velhas gostaram da nova moda. Sim, estava linda. E alguém houve que lhe foi dizer isso mesmo, atrevendo-se a falar com ela, coisa rara, pois sempre se acanhavam a comentar o seu canto como se algo sagrado lhe morasse. Apenas lhe sorriam, e nas poucas vezes diziam só um muito bem, tão bonito. Vieram tempos depois, em que Guilhermina começou a ser chamada para cantar em desfolhadas e não tardou a ser convidada para romarias e festas de uma e outra aldeia. Rapazes que tocavam violas e concertinas juntaram-se e Guilhermina passou a ser atração de festas populares. Sentia-se feliz ao ver tanta gente juntar-se só para a ouvir cantar. Batiam palmas, chamavam por ela, não queriam que fosse embora. Traziam-lhe flores e muitos rapazes vinham convidá-la para cear nas bancas de comes e bebes ou a passear a festa a ver as luzes e o fogo de artifício. Logo os músicos do conjunto vinham pôr-lhe o braço pelos ombros e afastá-la das confusões, trazendo-a ao sossego da tenda onde arrumavam os instrumentos. Lá te fui encontrar, a ver na desfolhada. Lá te fui encontrar, a ver na desfolhada. Bem procurei pelo milho rei e a noite não deu em nada. Voltei a casa cansada. Bem quisera saber porque engracei contigo. Bem quisera saber porque engracei contigo. Não vais tu mesmo adivinhar a graça do que eu te digo. E eu que engracei contigo. Aos poucos, tudo aquilo começou a ser muito arrevesado. Guilhermina pasmava com a multidão, mas logo vinha um embaraço e sentia o peito desarrumado, inquieto. Cedo se cansou de tanta agitação e espalhafato. Fazia-lhe falta a calma do monte, o silêncio que lhe realçava o canto, a sua voz ecoando nas encostas. Nesses momentos sabia que a reconheciam numa admiração calada. Sentia isso. Subiu de novo à capela no fim de tarde, em que decidira não continuar naquela vida que aprendia cada vez mais. Há muito que pressentia a voz ficar-lhe diferente, a perder a chama, ou talvez fosse a ausência de uma alegria no cantar. Pela primeira vez, desde há muito, respirava aquele ar fresco e livre do fim da tarde e deixou-se cantar sem incômodos ou obrigações. Planou sobre a neblina que subia à encosta, deixou-se cair num adormecimento, um êxtase esquecido, volúpia doce e arrebatada. O povo parou nos campos, nos carreiros, nos largos, nas fontes, abriu janelas e acolheu maravilhado o regresso do canto das Ave-Marias. E tudo regressou assim à ordem certa, ao jeito acostumado. Muito bem, muito bonito.
Veio um tempo, porém, em que Guilhermina sentiu o seu corpo diferente. Não conseguia apertar as saias comodantes e os corpetes pareciam mais justos. Mais estranho ainda, as dores das regras terem desaparecido e nem regras tinha. Começaram a aparecer-lhe manchas na cara e aquelas sardas inesperadas tornavam a sua face mais bonita ainda, com um brilho novo, um reflexo luminoso, mas que não permitia mais esconder as mudanças que exaltavam o seu corpo. As velhas da aldeia não se deixaram enganar. Guilhermina estava grávida. O raio da moça está prenha. Tão bonita, tão vistosa, tão apresentada, não é de admirar que isto viesse a acontecer. Em casa, os ânimos azedaram. Como foi aquilo possível? Guilhermina nada dizia porque nada tinha para dizer a não ser a contradição estranha de se sentir feliz, ao mesmo tempo que lágrimas e embaraço ensombravam as manchas do seu rosto. Ai, a maldição de ser bonita e desejada! A mágoa de ser caluniada por culpa dos olhos que tinha, do sorriso que a todos dava, do corpo que tantos desejavam. Já não sei onde moro, onde é o meu lugar. Vou correr, mas demoro o tempo de ficar. Se o sol parte em cada noite a regressar pela manhã, eu deixo madrugada servir-me como estrada. Até onde eu sei lá. Já não sei se é castigo ou mal do coração. É paixão que eu abrigo. É tudo isso ou não? Porque é que eu sinto agora o amor que a vida me dá e deixo a madrugada servir-me como estrada. Até onde eu sei lá. Confusa, não entendia a partida que o seu corpo lhe pregava, o êxtase que sentia igual ao prazer que desfrutava no cantar à porta da capela. Lembrou esses momentos de fulgor estranho, de adormecimento morno que lhe enternecia o peito e arrepanhava o ventre e as pernas como um sonho belo, mas tumultuoso. E quando a mãe lhe insistiu na pergunta, Guilhermina disse: "O pai é o São Teotónio."
Guilhermina estava grávida, portanto. Murmuraram, como se deixara perder assim. Tão recatada que era, tão bonita, tão nossa. Como se a perdessem. Culparam as festas, as músicas, as canções, modas novas e diferentes que ela andara a repetir uma e outra vez, expondo-se assim nesses ambientes perdidos. Tentaram descobrir culpados da infâmia. Alguns questionaram a falsa inocência de Guilhermina. De certo que ela incentivara até o desenlace fatal, sendo assim tão exposta, tão graciosa, tão linda. De nada valeu Guilhermina dizer que não conhecera homem algum, que não se deixara levar por tentações fúteis, que o seu único prazer verdadeiro era cantar. E sobretudo cantar sozinha, lá no alto da capela, com o esplendor do fim da tarde a entranhar-se pelos seus olhos, pelo seu corpo. Sabia ela bem que só ali, ao cair da noite, deitada na terra ainda quente, sentia o verdadeiro êxtase, o prazer pleno da natureza a estremecer-lhe o peito, a encher-lhe a alma. De certo fora o espírito de São Teotónio que desceu sobre ela, semeando a alegria imensa que lhe fez crescer a barriga. Menosprezavam as velhas estes ditos, esta confissão ingênua. A Bonifácia apregoava a falsa inocência e vociferava pedindo excomunhão pela gravidez pecaminosa. Os amigos das concertinas foram difamados e deixaram de andar pelas festas acusados de desviarem meninas inocentes. O Osvaldo teve de negar 1000 vezes ter desencaminhado a rapariga. O Quico Manhoso acolheu a fama de ter conseguido desonrar mais uma e calava-se sorrindo misterioso. Nada impedia que outros mais se vissem envolvidos em boatos e dúvidas. Crescia a barriga de Guilhermina e assim esquecia ela o choro, a mágoa de não acreditarem na sua virtude. Sobrava-lhe uma alegria contida. Tristeza caía sobre o povo, uma ausência, pois que Guilhermina deixara de cantar. Tão linda,
mais linda que antes, e era já um constrangimento que sobrava nos olhares, um pesar sombrio nas ruas e janelas. Quando a criança nasceu, rapaz lindo e forte, reacendeu-se a indiscrição bisbilhoteira. Buscavam traços, parecenças, a cor dos olhos, o cabelo ondulado, o franzir da testa, o traço definitivo que permitisse identificar o pai do menino. Conforme passavam as semanas, os meses, nasciam novas conjecturas, rebuscavam-se antigos alvitres, voltaram a correr enxovalhos vãos. Aliado a tudo isto, independente e livre, o menino crescia, acertava feições, definia aparências mais claras e resolvidas. Assim, por artes intrincadas, benignas ou malignas, ou fosse lá qual fosse a graça singular, aquela carinha, aquele jeito dos olhos, as bochechinhas rosadas cada vez mais se pareciam com a cara do santo da capela. A primeira a realçar tais semelhanças foi a mãe de Guilhermina, dando razão às confissões antigas da filha. Depois outras vieram admitindo que sim, parecia mesmo. Mas a chancela final foi mesmo da Bonifácia, que ao passar junto à fonte onde Guilhermina se sentara com o menino ao colo, se achegou, presumida, no mesmo instante em que a criança acordou, abrindo os olhinhos para ela num sorriso sublime. Bonifácia estremeceu. Sentiu-se tocada de um modo raro e os olhos encheram-se-lhe de água. Todos viram que ela se benzeu compungida ao virar costas num acanhamento que lhe era estranho. Estava assente, portanto. Mais claro não podia ser. Correu o espanto pelas ruas, bateu todas as portas, abriu janelas, fizeram-se peregrinações ao monte, nasceram novas rezas, votos e promessas, ergueram-se mãos ao milagre divino e apaziguaram-se insídias. Cresceram louvores ao santo amigo dos escravos e cativos, mestre de Dom Afonso Henriques, humilde peregrino. Adoraram a sua imagem segurando o báculo, admirando os olhos redondos de olhar descaído sobre os crentes. Parece um menino a olhar para nós. Alegrava-se agora o povo. Guilhermina voltara a cantar, o filho sentado nas pedras do adro a ouvi-la. Sim,
fez-se a procissão do santo no fim de semana da festa. Guilhermina seguia confiante com o filho pela mão. Deixara-se ficar solteira, intocável, mais bonita ainda, mais cobiçada. Mas estas eram já ambições caladas e temerosas. Osvaldo lamentava a fama que teve sem proveito algum. O Quico Manhoso roía-se acabrunhado pela frustração da glória vã que desejou ter. A Bonifácia esqueceu truculências e condenações, abençoada ainda pelo sorriso da criança. As velhas benziam-se ao passar do pálio a resguardar o senhor no ostensório e voltavam a benzer-se quando passava Guilhermina com o menino. O Chico da Cruz lá seguia na frente da procissão, como sempre, com um sorriso aberto que ganhara nos últimos tempos. Parecia até mais espavitado e diziam que andava menos taralhoco.